Galera, o vídeo passado, o que a gente fez? Transformamos uma corrente nova, tá? Fazendo aí, transformando para 10 graus. Então vamos ver como ficou, tá? A qualidade da nossa corrente. Aí galera, como é que ficou? Olha só, corte aí lindo, olha, perfeito. Olha só galera, tá bem lisinho. Observaram galera que eu cortei, tá, usando somente a habilidade, ok? Tá, olha só, perfeito, né? Aqui no alinhamento do corte, olha só, aqui a reta. Uhum. Olha, 10 anos, tá galera, seguinte, observem, tá, observaram que eu cortei, tá, sem nenhum recurso do nível, tá, usando somente a nossa habilidade, tá, somente habilidade, tá, sempre bom você às vezes usar somente, tá, treinando aí sua habilidade, tá certo? Então olha só como ficou a qualidade, transformando aí para 10 graus, tá, como fica mais um corte, dando qualidade aí no seu trabalho, né, no seu, nos seus projetos, tá, ok? Aí você me pergunta, para mim é fácil, aceito, tá? Mas antes da primeira vez, galera, passei também por esse processo de aprendizado, tá? Antes da primeira vez, a gente nunca sabe, tá? Também tive minha dificuldade, faz parte, galera, do processo, tá? Faz parte do processo. Mas aí, galera, é o seguinte, com a ferramenta que já existe no universo, tá? E a máquina perfeita somos nós, ok? Galera, praticando, praticando, com certeza já deu certo, tá, galera? Já deu certo. Vamos tirar aí outra tábua, tá bom? Ok, amor? Ok? Ok. Dá aí uma...
só, galera. Perfeito, olha só, tá? Olha ali. Alinhamento, ok? Ok. Galera, observe o primeiro corte, quando eu comecei a, tá? Desmembrei o tronco, você observe que eu cortei de um lado, fui para o outro lado. Quando a gente corta no nível aqui, você tem direito de cortar ambos os lados. Por quê? Porque a peça, galera, está nivelada, olha só, tá? Está horizontal, ok? Então você pode cortar dos dois lados, ok? Então, galera, é isso aí. O vídeo de hoje, eu quero dizer o seguinte. Transformamos para 10 graus. Qual é a qualidade de corte? Que a gente corta somente a parte superior. E essa lateral, galera, ela vai só planar, ó, vai só alisar, fazendo essa perfeição, tá? Do teu projeto, ok? Então é isso aí, galera. O poder já está dentro de ti, ok? Valeu. Um beijo aí no coração de todos, galera. Um grande abraço.